Temos em comum uma imagem. Quer trazer essa aqui? Sofrer. Guardamos em silêncio lágrimas que caiu o meu fantasma e eu. Coitadinho, crocodilo. Estamos nós, nosso estúdio, nosso subalugado, é claro. O estúdio do nosso amigo Paulo Tomás, que foi um horror, testável. José Rui, como, plano geral, como está a decorrer as gravações? Neste momento estamos na fase das baterias. Já é a terceira sessão. É, que eu sou bué da burro, meu. Sou bué da burro. É. Neste momento o nosso técnico de som desapareceu. Confirmo então que o vosso baterista é um grande, uma grandíssima besta. Obrigado. Foi a reportagem que eu vi. Ah, viram, não sei. Então pronto, então está explicado, é isso que queres dizer. Viram a gente entrar para aqui e acharam, pá, vamos chatear aqueles gajos que são muito agentes para chatear. Foram os putos que passaram a bicicleta. Espera, o que é que falta gravar? Sim, é tudo novo, que ele, não, que ele saiu fora. É o que é esta? É. Já não vivos daquilo que produzimos. Como é que esta música começa? Esta música começa com o que tu falta. Entras a meio. Tinha uma ideia diferente para isto. Era começarmos todos e haver uma pausa para isto. Acho que está muito mais giro com o crescendo. Assim conta. Com as palavras do início e a continuação. A qualidade e segurança. Isso parece um anúncio de portas. É, parece a fábrica de chaves do Arieiro. Eu qualquer dia tenho. É um cinto de castidade. Ah, mas eu vou ter a punheta. Um homem com esta idade manda-me bater a punheta. Agora, foca hoje em camuflado. Olhamos para ele, pensamos que só dá a cabeça dele. Olha lá, agora. Hã? Não definimos temos para isto, não? Já. 134. Ouve só. Com tempo, sabe. Ainda coleções postais que já não vivas dentro de depressivos. E já sabes, guarda-me os orçamentos, discos velhos que te deixei. Aquelas noites em que sais, gostei de saber que existes em Recife. Ainda acho que és um pinhal daqui. Estás aqui um bocadinho alto. Oh! Tudo, sim, sim. Estás um pouquinho. Quer dizer, mas eu. Estás um bocadinho alto, depois que entra tudo. Eu não ouço a ele, não ouço a mim quase. Ouço a voz de Rui. Baixa só um pintinho. Que não abandono mastros dos teus ideais. Que ainda lutas pelos indefesos. E acolhes os animais. Que deixes de me emocionar. Nuno, bora lá. O que é que tens a mais? O que é que eu baixo? Guitarra? Ok, espera. Só que a gente quer falar muito alto. Espera, já lá vamos ao cá fora, depois já é diferente. É que eu não consigo separar a pista do clique. No software é coisa. E quando lhe subo o clique, estou-lhe a subir
o master do resto. Eu vou-te explicar. É que o clique que sai do master, quando subo aqui, estou a subir para dentro, estou-lhe a dar a instrumentação dele, o subgrupo está porreiro, está ele para lá. Só que o clique sai do master. Yeah. E do master é o que estamos a ter o som cá para fora. Então, definir. Há uma solução. Há uma solução. Que seria essa? Já tens um capítulo para um dos. Não pontos capítulos. Há uma solução. Há uma solução. Mas mesmo. 36. Ele só está a ouvir a tua pelo microfone. Hã? Ele só está a ouvir a tua pelo que entra no micro. Mas entra. Cabrão do japonês. Toca lá tu. Só tu. Não, estás-te a ouvir a ti bem. A bateria. Toca aqui. Toca. Está bom? Não. Está ok. É, mas estar aqui a definir o vinho. Acho que isto é temas de continuar. Anda lá a ouvir isto. Eu acho que nós já estamos no tempo. Estou agora a falhar tu não acertas porque no tempo. Não estou. Estás a levar uma bujarda de clique? Estás a levar uma bujarda ali. Agora como é que tens o som? Ali não podes dizer nada. Não, o som está bom. Pá, se tens que eu faça isto de uma maneira simples, eu faço. Não, mas é, a ideia é mesmo simplificar. Até o baixo também está só a fazer. Não faz mais nada. Já desviei. Faz mal. Mal tem que estar aqui. Olha o homem a tocar. Está lá no clipe. Foste despedido. Qual o que grava? Ele grava um take de cada vez. Está lá. Marinho. Faça um tempo, fica melhor. Como ele está a fazer? É rock, vou ficar bem. Só no refrão é que tem que. Mas ele está a tocar a quanto? Ah! É que é mais confortável tocar isso. É com 134, não é? Nem deixa de ser. É assim mesmo. Foda-se, caralho. Está maior. Está 34 para os 36, certo? Certo. E tu estás a ter dificuldade, é de chegar lá. Tu estás a atrasar. Em relação se tu tivesse a fazer mais rápido, percebia-se. Mas como estás a atrasar, yeah. Não percebi. Eu continuo a dizer, simplifica, porque eu acho que quando tu começas a atrasar é quando tu fazes breaks. Tu que acertaste. Outra vez acertei. Quando tu começas a fazer os breaks e embrulhas os breaks, quando entras mais. Tenta ser mesmo 4x4, quadrado mesmo. Olha, faz aquilo que eu fiz. Uma merda simples, sem jeito nenhum. É o que o tema pede, o Marinho também está a fazer. Dum, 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 dum,